incompetentes, arrogantes, se acham. Você diz sobre o presidente, sobre o técnico, também já deu. Eu dizia, quando o Cruzeiro empatou com Tombense no Mineirão, Campeonato Mineiro, no vexame, da vergonha, Fábio pegando o pênalti. E o Tombense no final perdeu um gol feito, que o Fábio defendeu cara a cara. Aí vem hoje, e o melhor jogador do time, o Sobis. Foram feitas 5 alterações e o senhor Felipe Conceição não colocou de birrinha, de picuinha. Desrespeito. Com o Sobis, que é o melhor jogador do time, cobrador de falta, de escanteio, líder. Ele não pode fazer isso com o Cruzeiro. Presidente, tem que tomar uma atitude e dizer que está tudo certo. Que mundo que ele está vivendo? O Cruzeiro não ganha de ninguém. Já jogou 2 na Série B, perdeu as 2, vai pegar o Goiás e não tem condições de vencer, porque é um time fraco. E agora a televisão mostrando jogadores tirando sarro no Cruzeiro, no maior campeão da Copa do Brasil. Isso é uma vergonha. Isso não pode continuar assim. Eu disse há mais de um mês que se não tivesse uma atitude, que se o senhor Felipe Conceição não estivesse fora do planeta Terra, e também o presidente e seus diretores, que não fazem absolutamente nada, o Cruzeiro ia lutar para não cair na Série B. E eu estava errado. Jogou 2 partidas, perdeu as 2, tomando 7 gols. E agora é eliminado por um time que não está no cenário brasileiro. E todos os jogadores tirando sarro, zoando. O Cruzeiro virou zoeira, virou meme. Isso é uma vergonha, falta de respeito dessa diretoria, dessa presidência e desse técnico que vai dizer que o time jogou. Aí ele tem 5 possibilidades de alteração. Ele não coloca o melhor jogador em campo. Ele pune ao Cruzeiro. O Cruzeiro não é dele e o Cruzeiro também não é do presidente. Chega, basta. O Cruzeiro não é dessa diretoria. Se não tomar atitude, se não houver um ajuntamento de forças e mudança dessa diretoria, o Cruzeiro caminha a passos largos para ser um time de Série C. Ou melhor, nesse momento, o Cruzeiro é um time de Série C. É um time que está disputando a B, mas com um elenco e com uma qualidade, com desempenho de Série C. Me perdoe, eu tinha prometido que não ia falar, mas é inadmissível que eu estou vendo, que o Lery está vendo. Basta, basta. Parem vocês, presidente, diretores, conselheiros, de fazerem isso com o Cruzeiro. Parem. Quem são vocês que pensam que sabem tudo, que são acima de tudo? É uma história gloriosa que está sendo manchada num lamaçal que não tem mais jeito. E aí vem as explicações nas coletivas, que são as mesmas
Que esse elenco é bom, que esse elenco vai subir, que nós vamos chegar. Como pode falar isso pro torcedor? Como? Eles acham, a comissão técnica, seu diretor técnico, todos acham que o torcedor é burro, que é imbecil. Basta! Basta! Por favor! Se for para continuar assim, se for para continuar fazendo isso com o Cruzeiro, com o meu Cruzeiro, com o Cruzeiro de 9 milhões de pessoas, por favor, peçam para sair! Peçam para sair! Dimara, é com você. É isso, Piquitito. E olha só, o Palmeiras também está...